Bom, rapaziada, finalmente o DNX decidiu trazer um vídeo oficialmente para vocês depois de muito tempo. Muitas pessoas andou pedindo nos últimos vídeos para um vídeo de como aumentar o FPS do seu CSGO. E o DNX está aqui para trazer para vocês finalmente, tá bom, galera? Bom, rapaziada, a primeira coisa que a gente vai comentar hoje nesse vídeo de como aumentar o FPS é muito simples, galera. É sobre a nova configuração do CS2, certo? Muitas pessoas estão tendo problemas com o console do CSGO, galera. Não em questão de abrir, que a rapaziada entendeu que é só trocar a tecla, mas sim que ele tá sumindo da sua tela e ficando só tipo assim, entendeu? Algo assim. Mas o DN decidiu procurar isso aí a fundo e descobriu como consertar. Já tem vídeo no canal, se você não viu, vê lá pra vocês utilizarem um console, que são coisas que você vai precisar aqui neste vídeo, tá bom? Galera, primeiro passo que a gente vai fazer aqui hoje é a configuração do CS2 base, certo? Porque a gente precisa conversar sobre isso, a gente precisa fazer uma configuração dele ideal pra aumentar o seu FPS. Ultimamente, eu vi aqui, galera, que o CS2 não tá aceitando o CFG, quer ver, ó, exec FPS, ó, não tem exec, o exec aqui pelo menos não tá carregando nenhuma pré-configuração. Pra quem não sabe o que é CFG, é uma pré-configuração de jogo. Nessa pré-configuração de jogo, você tem vários comandos pra aumentar o FPS, certo? Então, automaticamente com esse comando, você consegue aumentar o FPS do seu CSGO. Inclusive, um dos vídeos aqui do canal que tem mais feedback positivo sobre CFG é a FPS Russian, que é uma das CFGs mais top do cenário competitivo, que foi o próprio DNX que criou para aumentar o FPS de vocês, mas infelizmente não tá sendo útil essa opção. Então a gente pode fazer uma pré-configuração da cabeça, certo? Que a gente já conhece, certo? Então vem comigo que eu vou te mostrar a melhor configuração do CSGO e como aumentar o FPS também, tá bom? Já pensou você ganhar uma faca no CSGO? Agora no K-Drop é possível. É só você depositar utilizando o cupom promocional DNX CSGO. Você pode depositar via Pix, PayPal. Decidi selecionar algumas skins aqui, fiz o upgrade para uma faca para vocês e eu vou fazer o sorteio dela, tá bom? É só vocês fazer o seguinte: depositar com o cupom DNX CSGO, preencher o formulário e, além da faca, eu vou fazer sorteios de brindes para os tops depositantes, tá bom? Além de você profitar, você pode concorrer e ganhar essa faca. Então vem pro K-Drop, é o melhor site de skins de CSGO. Vamos lá, galera. O primeiro passo é a gente abrir esse menu de configuração, que é um dos menus de configurações mais importantes, tá bom? Vem aqui na parte vídeo, depois você vai vir aqui em avançado, tá bom, galera? Tem o básico. Vamos começar do básico, então, pra gente configurar aqui basicamente o nossa tela de vídeo, certo? A primeira coisa que você tem que fazer é deixar em tela cheia. O CSGO deixa o modo de exibição sempre em modo janela, então deixa em tela cheia, que vai dar prioridade pro seu CSGO, certo? Taxa de atualização. Essa taxa de atualização é muito simples, galera, é muito fácil. Você tem que ativar a maior que você tiver. Às vezes, se você tiver só 60, você deixa só 60. Se você tiver 119, deixa 119. 144, só 144. Mas o que der para você ativar é melhor. Mas DN, eu não consigo, eu tenho um monitor de 240Hz, mas não roda 240. Você pode deixar então, galera, 144 e fixar o seu FPS em 144, que eu vou explicar para vocês também como que vocês podem fazer isso. No caso, eu vou deixar 239Hz, vou aplicar já de uma vez, tá bom? Só para vocês entenderem, ó, já ficou até mais nítido e mais liso para vocês entenderem. Aqui o FPS tá travado, certo? Uma coisa que eu vou explicar para vocês: quando você estiver no seu CSGO, vocês vão dar aqui, ó, FPS underline max, e vai colocar 300, rapaziada. Se o seu FPS mínimo aceitável foi isso, galera, ó, FPS underline max, underline, eu vou colocar 300, se o seu PC consegue pelo menos ter uma base de FPS desse nível. Tipo assim, se passar disso, você deixa 300, tá bom? Se não passar, DN, meu FPS não chega nem a 100, mano. Então você vai limitar ele em 120 FPS, tá bom? É esse que vai ser a pré-configuração que a gente vai fazer. A gente ainda não tem como criar uma CFG, porque a CFG toda vez ela já vem e ativa todos os comandos. Então você tem que fazer isso toda vez que o seu jogo reiniciar. Agora, se for liberado as opções de CFG, eu vou trazer para vocês como que vocês podem estar fazendo isso, tá bom? Vamos lá, galera. A próxima pré-configuração que a gente vai fazer é na opção de proporção de tela. O mais recomendável é 4:3. Por que o 4:3, DN? Porque ele melhora o desempenho do seu CSGO. Não adianta você querer jogar no 16:9, porque o CSGO vai ficar pesado pro seu lado, tá bom? Vou dar duas recomendações de resoluções aqui para os senhores, tá bom? Que é a resolução 800x600 ou 1024x768. Essas duas opções são resoluções únicas e exclusivas do 4:3. Se você tiver um PC muito ruim, você vai ter que, infelizmente, optar por 640x480. Mas é quando você tem um PC muito banguelado, tá, rapaziada? Então, infelizmente, não tem jeito da gente estar utilizando. Então, você usa essa 800x600 ou essa aqui 1024. Lembrando de sempre ativar a taxa de hertz. Dani, eu vou colocar só 120 FPS. Você coloca aqui, ó, 119Hz do seu monitor. Se você tiver, é claro, óbvio, né? Agora vamos em um avançado aqui. Eu deixo tudo desativado, galera. Principalmente esse aumentar contraste dos jogadores, porque ele
ele acaba e oscila bastante o FPS. Você tem uma perca de uns 2 a 4% de perca de FPS quando você ativa esse comando. Então, por isso que eu não recomendo o senhor estar utilizando esse comando, porque ele faz perder desempenho. Então, não deixa isso ativado, certo? Deixa desativado. Aguardar sincronização vertical, você pode deixar desativado também. Valores individuais de preferências atual. Aqui, galera, o que acontece? Você pode deixar tudo uma pré-configuração. Baixo, médio, alto, muito alto. Personalizado. Personalizado é a opção que você quer deixar. Pode deixar do jeito que você quiser, que eu acho mais recomendável. Você seleciona o que você quer. Antes e aliados de múltiplas a próxima, você pode colocar nenhum. Qualidade global da sombra, baixo. Detalhes de textura, baixo também, tá bom, galera? Detalhes dos sombreadores, você pode colocar baixo também. Já até deu uma mudada. Detalhes das partículas, principalmente, baixo também, galera. Oclusão de ambiente, você pode deixar desativado, certo? Agora, galera, tem umas duas coisas aqui que vocês podem utilizar. Vocês podem deixar essa High Dynamic em desempenho e esse Fidelity Resolution, você pode deixar em desempenho também, tá bom, galera? É o melhor que você pode fazer. E você pode aplicar essas configurações que já vai estar dando uma grande diferença no seu jogo. Você pode notar, rapaziada, que o CSGO ficou um pouco meio feio, tá vendo? Ficou um pouco meio feio, mas porque a gente não ativou todos os negócios. E daí a gente deixou tudo no baixo e colocou desempenho. Porque se a gente colocar qualidade, olha só, o jogo vai melhorar mais, tá vendo? Vai melhorar. Mesmo que a gente tá tudo no baixo, mesmo que tá meio estranho, mas vai melhorar. Vamos aumentar o FPS aqui, ó, 300. Quando eu coloco no 300, galera, olha meu FPS, tá 200 e pouquinho. E lembrando, a gente não mexeu na resolução, tá bom? A gente não mexeu nas configurações da resolução, porque a gente tá jogando na maior resolução possível, a gente tá gravando, então a gente tá com 250 FPS. Não tá com uma grande perca de FPS, assim, eu pelo que eu posso ver, entendeu? Mas, né, a gente pode melhorar mais essa situação, certo? Vamos lá então, rapaziada. Agora eu vou mostrar pra vocês um programinha que eu gosto muito de utilizar, que é o programa pra limpar o seu PC, que a gente não adianta a gente fazer as coisas com o PC sujo, tá bom? A primeira opção que você vai, o programa que você vai utilizar é o CClean Free. Ele é de graça, rapaziada. É um uso doméstico que você pode utilizar. Você pode utilizar ele para atualizar seus drives, para melhorar o desempenho do seu PC e por aí vai, tá bom? Drive Update. Você pode pesquisar aqui, ó, escanear novamente. Vamos escanear aqui se tem algum drive meu desatualizados, né? Vamos ver aqui se tem alguma coisa desatualizada aqui pra gente organizar. Áudio 1, conectividade 1, armazenamento 1. São drives independentes. Não precisa tá atualizando. Mas o que der, você clica em atualizar, porque vai melhorar demais o seu desempenho. Tem muita gente que não tem placa de vídeo, tem muita gente que, tipo, não tem por não tá usando o drive. Porque só quando você não tá usando o drive, a placa de vídeo não é utilizada da forma correta, tá bom? Limpeza personalizada. Aqui você pode, galera, fazer uma limpeza muito chique, mas eu gosto também do limpeza de registro. Você coloca aqui, ó, procurar erros e vai procurar todo tipo de erro que o seu PC anda dando, tá bom? Caso que encontrou 75 erros, verificar erros selecionados, você coloca sim, fazer backups dos erros, não corrigir todos os erros selecionados, todos os erros foi corrigido. Aí você vai falar, tá bom, Leandro? Não, você vai procurar de novo pra ver se todos os erros foram conferidos certo. Ainda tem um erro aqui, ó, tá vendo? Corrigir erro, pronto. Agora você procura de novo pra ver se tem mais algum erro ativo. Se não tiver, já está tudo ok, ó. Nem foram encontrados erros, então tá tudo ok. Outra opção que eu recomendo vocês fazerem, rapaziada, é aqui, galera. Você vem em ferramentas e você vai ver todos os programas que você não utiliza mais, tá bom? De fato, rapaziada. Vê todos os programas que você não utiliza mais e vocês vai estar desinstalando essas opções, certo? Você desativar tudo que você tem que desativar. E aí, galera, o que acontece? Outra opção que eu vou passar pra vocês, muito boa, é você apertar a tecla Windows, né? Essa tecla do Windows assim, ó, tá vendo? Mais a tecla R e você vai abrir temp porcentagem, tá bom? E que vai abrir essa pasta cheia de arquivo, tá vendo? Você vai dar Ctrl, a tecla Ctrl, né? O A, vai selecionar tudo. Shift Del, vai apagar todos isso aqui. O que não der pra apagar, você ignora, tá bom, rapaziada? Porque são arquivos que às vezes está em uso do seu PC, por aí vai. Apagou isso aqui, galera, Windows mais R de novo, puxa pra frente aqui, tecla temp, vou abrir de novo. Só apagar as porcentagens, tá bom? Dos dois lados. Você vai escrever temp e pronto. Windows mais, Ctrl A de novo, Shift mais Del, apaga tudo, continuar, certo? E tudo que tiver pra ignorar, você ignora que é um item que tá aberto no seu PC. Agora, galera, eu vou apertar, vocês vão vir aqui na Steam, vai vir aqui na Steam, vai vir em Steam aqui, né, em cima aqui novamente, configurações, você vai vir aqui em jogo, contador de quadros por FPS, em alto contraste. Você desativa isso aqui, seleciona um canto superior esquerdo, que eu recomendo vocês fazerem isso, tá bom? E vocês vão vir, mano, no CSGO e vai testar com todas as configurações que vocês fizeram, tá bom? Tipo, configuração que eu falo é resolução, configuração de vídeo que eu passei aqui pra vocês, e vão comentar aqui abaixo quantos FPS que vocês conseguiram com esse vídeo, tá bom? Ou quantos FPS que sua máquina está
rodando. Quando liberar alguns comandos aqui, eu vou trazer para vocês os melhores comandos para aumentar o FPS do CS2, tá bom? Espero que vocês tenham gostado, galera, de coração, esse vídeo que foi para te ajudar. E se você puder me ajudar também se inscrevendo aqui no canal, eu vou ficar muito feliz. Para a gente bater 100 mil inscritos, só depende de vocês, tá bom? Clica no botão para se inscrever aqui, te espero vocês aqui no próximo vídeo. Valeu, falou e até mais. Fui!